A filha de Flávia e Guilherme vai chegar ao mundo já com muita emoção e amor envolvidos. A criança vai nascer numa padaria e logo depois quase vai perder os pais num tiroteio causado por Cora. Mas a menina também viverá um momento inédito de muito amor em sua família. Celina vai se derreter pela neta e vai se tornar uma nova mulher. Quer saber mais detalhes dos capítulos finais de Quanto Mais Vida Melhor? Então fique ligadinho aqui até o final do vídeo para não perder nada. Flávia viverá momentos de terror nos últimos capítulos do folhetim. Ao lado de Guilherme, a jovem vai se meter no meio de um tiroteio entre Tucão, Cora e Rony. Ela vai sentir o bafo gelado da morte e ficará desesperada, certa de que sua filha recém-nascida vai ficar órfã. No penúltimo capítulo do folhetim, a dançarina vai estar na Pulp Fiction, onde fará uma apresentação. Guilherme irá lá buscá-la, acompanhado de Paula, que a essa altura terá se com a primogênita. Um temporal vai começar do lado de fora e os três estarão apreensivos, pois será o final do prazo que a morte deu. Um dos quatro sobreviventes, a queda do avião, terá de fazer a passagem definitiva para o além. A chuva apertou, melhor esperar um pouco. Como tá a nossa filha? Vai perguntar o doutor das galáxias. Acabei de falar com meu pai, tudo bem com ela? Dirá a jovem. Está de noite, nós três continuamos vivos. Será que aconteceu alguma coisa com o neném? Vai perguntar a dona da Cosméticos Terrari. Em seguida, neném vai aparecer com uma expressão assustada no rosto. O futebolista dirá que Tucão está indo em direção à boate com seus capangas e deixará os amigos assustados. O clima estará idêntico ao do dia em que eles morreram e ressuscitaram no começo do folhetim. Nesse momento, entre raios e trovões, Tucão e Cora surgirão na boate. Chegou a tua hora, Rony, dirá o bandido. A personagem de Valentina Bandeira, então, vai pegar a arma das mãos dele. Deixa que eu faço isso. A vilã apontará para o ex-marido, que estará ao lado de Guilherme, Flávia, Neném e Paula, que vão tremer na base. A dançarina, principalmente, ficará assustada com a possibilidade de a filha crescer sem uma mãe, assim como aconteceu com ela. Apesar de poder perder a mãe, a filha de Guilherme ganhará uma avó babona para protegê-la. Celina, que infernizou a vida de todos no folhetim, terá uma redenção no final. Com o nascimento da neta, a mulher vai ficar encantada pela bebê e se derreterá. Com a entrada de uma nova vida na família, a malvada vai compreender alguns de seus erros e tentará ser uma boa avó, apesar de seguir muito reclamona. Após o nascimento da menina na padaria Quen-Quen, o personagem de Matheus Solano e a mulher levarão a filha para casa. Surpreendentemente, a mãe do médico, que tanto criticou a Nora e disse que ela queria dar o golpe da barriga, vai se afeiçoar a criança. Ela ficará orgulhosa da mais nova integrante da família Monteiro Bragança e colocará na cabeça que vai ensinar para a neta música clássica, assim como fez com o filho. A malvada não deixará seus comentários venenosos para trás, mas será gentil com a pequenina. O novo comportamento de Celina, inclusive, a fará ficar em paz com o resto dos familiares, tanto que a psicanalista até vai pedir perdão a Tigrão pela forma como tratou, mostrando que é possível se redimir de seus pecados. E aí, o que você achou do final de Celina? Será que Guilherme e Flávia vão conseguir escapar da morte e ficarão ao lado da filha? Saiba tudo e muito mais no site Notícias da TV. Até mais, tchau, tchau!